sim, vamos ter tempo de falar nesse jogo e vamos ter tempo de preparar esse jogo da melhor forma para saber o que fazer para fazer golos, no fundo. Se vocês olharem para os dois jogos que nós fizemos com o Sporting, em Alvalade tivemos uma mão cheia de oportunidades e hoje não foi uma mão cheia, claro que não foi, mas houve oportunidades para sairmos dentro dos 90 minutos vencedores. E sabemos quais são as qualidades do Sporting, os pontos fortes, que os tem, é um rival com muita qualidade, tem feito um excelente trajeto também, e sabemos algumas fragilidades do Sporting, e hoje numa delas deu gol, está fora de jogo, pelos vistos, numa outra situação conseguimos, tanto pelo corredor direito, naquilo que foi o ataque à profundidade, e essa capacidade que nós temos em termos daquilo que é o nosso impacto no último terço, é muito grande, às vezes, pecámos, é verdade, naquilo que é o último passo, naquilo que é, se calhar, a forma como concluímos. Porque não é fácil criar oportunidades num jogo destes, como deve compreender. E nós, que nestes dois jogos já fizemos com o Sporting, conseguimos criar e ter verdadeiramente ascendente em muitos momentos do jogo. Isso não quer dizer que o Sporting não tenha o seu valor, não tenha a sua qualidade, e volto a repetir que está a fazer um excelente trajeto em todas as provas, tirando aquilo que foi a Liga dos Campeões, vocês sabem o que aconteceu.